Oi, tudo bem? Hoje a nossa aula é de natureza. Vamos relembrar? A gente precisou plantar o feijão, você se lembra? A gente plantou 3 copinhos. A gente colocou 3 feijões em cada copo, certo? Você se lembra? Muito bem. Então, eu voltei aqui com os meus feijões. Olha onde estou. Estão vendo? Plantei 3 copinhos. O copinho de número 1, que é este, ficou dentro de casa. Olha como ele desenvolveu. Ele não tinha a luz do sol. O copinho número 2 ficou lá fora. Ele ganhou chuva, ele ganhou sol e olha como ele ficou. Certo? E o copinho número 3 ficou aqui dentro do quarto, sem a luz do sol, ó. Nem desenvolveu, nem um pouquinho, né? Então aqui a gente descobriu a importância da luz do sol para as nossas plantinhas, não é verdade? Muito bem. Agora, nós vamos registrar na nossa ficha qual dos pés de feijão cresceu mais. Qual você acha que cresceu mais? O que ficou na sala, dentro de casa, o que ficou lá fora no sol e na chuva, ou o que ficou escondido sem a luz do sol? Observe nos seus copinhos o que aconteceu com os seus feijões, tá bom? Registre lá na sua ficha 22 de natureza. Um beijo. Tchau, tchau, meu amor.